Bom, e vamos agora ao vivo ao Pavilhão 3 acompanhar a entrevista coletiva sobre dois dos temas que foram tratados nos diálogos para o Rio Mais 20 neste fim de semana: combate à pobreza e florestas. Acompanhe. É dessa corrente que tem que agregar valor à produção, ele vai explicar sozinho, não é? E afinal, então, nós, os painelistas votaram numa terceira recomendação que a gente tinha direito, que é justamente o desmatamento zero, mas com o processo de melhoria, inclusão social, né? Segurar a inclusão social na luta pelo desmatamento zero. Então, mais ou menos, foi isso que aconteceu. Obrigada. 2020. Até 2020, desculpe. Tem razão, eu obrigada. Até 2020. So, I would ask Professor Dr. Klaus Töpfer. Professor Klaus Töpfer, por favor, eu gostaria que o senhor comentasse agora, fizesse seus comentários. It is working? Yes, now it is working. So, good evening. Boa noite. Thanks for coming. Muito obrigado por I virem. Was honored to be a member of this panel, eu fiquei honrado em ser membro desse painel. Reafirmo que a professora Berta Becker disse, e eu há 20 anos atrás era chefe da delegação alemã, e me pediram para ser o presidente do grupo de negociação das florestas. Naqueles dias nós pensávamos, 20 anos atrás, em negociar uma convenção sobre florestas que não se materializou e se tornou um princípio sem vínculo legal e que hoje seria muito difícil renegociar, voltar, nós chegaríamos à mesma conclusão. E isso me deixaria um pouquinho nervoso. Então, voltando à discussão, ficou muito claro que nós precisamos objetivos visionários, ou seja, desmatamento zero. Não só com esse objetivo, mas temos de fazer um pouco mais. Como alcançar isso? Quais são os instrumentos? Alguns instrumentos são mencionados diretamente, são relativos ao processo de urbanização nessas áreas. Em termos econômicos, aquelas florestas, aquelas regiões que têm uma economia bastante ruim, que exportam produtos a preços muito baixos e têm de importar produtos a preços muito altos. Eles exportam lenha, exportam madeira e não importam produtos acabados. Então, é necessário aumentar o valor agregado na região, fazendo com que haja trabalho, empregos de tecnologia na época, para a gente ter uma nova perspectiva, completamente nova. Eu, como chefe do programa no Quênia, eu vi milhares de grandes toras indo da floresta para o porto e para fora. O valor era agregado zero. Então, a contribuição das florestas para o desenvolvimento sustentável, ou seja, emprego para as pessoas, é muito baixo. Nós precisamos mudar isso. Nós precisamos ter uma exportação zero de toras desses países. Investir nos países, para que nos países seja feito o trabalho com as toras. Empresas de móveis, a IKEA, por exemplo, eu sempre pergunto para a IKEA, onde vocês vão produzir os seus móveis naqueles lugares onde estão as florestas. Nós também ficamos felizes de relatar que na última reunião sobre a biodiversidade, decidiu-se que temos de estar cientes dos benefícios do compartilhamento do conhecimento genético e do conhecimento indígena, que até agora era livre de direitos de propriedade, todo mundo podia usá-los.
Então, as tecnologias desenvolvidas nos países desenvolvidos são muito valorizadas. Como mudar isso? Proteger o conhecimento das pessoas que moram nesses lugares. Esse tópico de compartilhamento de benefício é o principal motivo dos Estados Unidos hoje não estar assinando a Convenção de Diversidade Biológica. Essa é uma outra forma de informação. Nós precisamos de mais informação a respeito das florestas. Essa foi uma das recomendações do FLOR e que foi intensivamente incentivada pelo painel. Nós precisamos de um esquema de certificação confiável. A professora Becker falou muito sobre isso, que essa certificação parece hoje algo muito oneroso, coisa que as pessoas pobres não podem se dar ao luxo, passar por um processo de licenciamento de certificação. Um desafio enorme para as pessoas aqui. Em termos gerais, eu digo que houve um enorme interesse com relação à nossa discussão. Algumas pessoas ficaram muito bravas porque as suas contribuições não foram levadas em consideração. Poderíamos ter ido até agora, 2-3 horas a mais. E isso mostra o que temos ainda a aprender, e eu parabenizo os organizadores desses diálogos, pois trata-se de um processo aberto e integrativo, uma abordagem que tenho certeza será adotada nas próximas conferências. As lições serão aprendidas. O que eu aprendi é que houve uma solicitação de fazer uma apresentação de 3 minutos, eu fui o último dos 3, então eu fiz uma média de 7 minutos, eu critiquei, mas eles me falaram que eu falei 11 minutos, então a gente precisa ter cuidado quando a gente critica os outros para ver o que a gente está fazendo também. Então, é importante não só criticar, mas, de qualquer maneira, foi uma discussão muito produtiva e muito interessante. Passamos para as perguntas, se alguém tiver alguma pergunta para qualquer um dos panelistas. Boa noite. Cláudio Ângelo, Folha de São Paulo. É só um esclarecimento, na verdade. Foram 4 recomendações do diálogo sobre florestas ou uma das 3 primeiras foi eliminada e o desmatamento zero entrou? Professora, um dos dois poderia esclarecer? Pelas regras do diálogo, a primeira mais votada é integralmente aceita e não tem discussão. A segunda mais votada, você pode... ela é mantida, mas você pode fazer alguma modificação nela. Eu não sei se é só a segunda ou a segunda, né? Ou é uma... E a terceira recomendação... A segunda vem do público que está na plenária. Não, senhor. A terceira que vem... Ah, pois é, a segunda vem do público que está na plenária. Desculpe. E a terceira vem do painel. O painel tem direito a fazer uma. É isso, entendeu? Então, não foram 4, não. Mais alguma pergunta? Any other question? Não. Professora, diante do seu vasto conhecimento nesse campo, a senhora acha que essas 3 propostas privilegiam, de alguma forma, a sua utopia sobre o que poderia ser feito? Utopia? Utopia, a sua vontade, entre aspas, sonho. Bom, eu acho o seguinte, a minha utopia é exatamente isso, quer dizer, você... conseguir criar condições para gerar emprego, renda e melhores condições de vida para a população. E eu cheguei à conclusão que, para isso, na Amazônia, que a minha, eu falo de floresta, mas, na verdade, o que eu conheço é a Amazônia,
Os núcleos urbanos são cruciais, porque eu vejo o pessoal que mora na Resex, por exemplo, teve uma criança mordida pela cobra. É um problema terrível, você não tem assistência de saúde, não tem nada perto, você está entendendo? Então, o núcleo urbano ele tem que ser equipado para atender essas populações das Resex, do campo, que vivem na floresta, e para atender a população do núcleo urbano, que é crescente, cada vez maior. Inclusive, porque, como eles não têm equipamento algum, a pobreza urbana é uma pobreza crescente cada vez maior dentro da Amazônia. Não sei se eu estou sendo clara. Então, o que eu quero que não se desmate, para isso tem que atribuir valor aos produtos da floresta, tem que criar as cadeias produtivas, tem que processá-los lá no local e não agregar valor no exterior, que foi sempre a história da Amazônia. Você exporta os produtos em bruto, né, e não agrega valor. Então, ninguém consegue se beneficiar. Será que eu respondi? Exatamente. Eu só queria também saber por que a senhora considera a questão das certificações, como seria exequível? Por que é tão difícil, na sua opinião, essa questão? Eu não entendi a sua pergunta, desculpa. A questão das certificações, né? A senhora disse que seria caro para as populações das florestas. Isso, as certificações. O que poderia tornar isso exequível? Isso é realmente necessário? Por que não? Eu acho que o manejo e a certificação são caros, porque você tem que ter uma tecnologia especial, um tratamento especial no manejo, e as populações, é muito difícil você ter acesso aos recursos para poder fazer esse manejo. A certificação, por sua vez, ela tem um pequeníssimo número de instituições certificadoras. Tem até este problema. Então, você imagina, né, se uma própria empresa grande tem dificuldade de arrumar alguém para vir certificar o seu processo, imagina o pequeno produtor, a comunidade que está fazendo o manejo e a certificação. Tem um pequeno número e é caro. E é caro. Então, os pequenos ficam prejudicados nisso. E eu tenho dito, já falei, né, agora também, que se não houver providências no sentido de gerar melhores condições de vida para a população na floresta, daqui a pouco não vai ter mais gente na floresta. A migração para as cidades é uma coisa enorme. Então, é um alerta, né? Nós temos que encontrar uma maneira, se quisermos que a população viva da floresta e colabore para que a floresta permaneça em pé, nós temos que pensar em soluções, né? Porque a migração é crescente. E, aliás, tem um outro acréscimo para fazer em relação à importância das cidades, é que a Amazônia Ocidental, principalmente a Amazônia Ocidental, que é mais o Amazonas, Rondônia, o Acre, está se transformando numa fronteira de imigração de pobreza. Imigração de pobreza. Aliás, o Pará também. Por que eu estou falando de imigração de pobreza? Por um lado, porque, de acordo com a Reforma Agrária Nacional, o maior número de famílias assentadas no país pela Reforma Agrária ou é na Amazônia. Em 2006, todas as famílias assentadas pela Reforma Agrária foram assentadas na Amazônia. Vocês sabiam? Então, é uma migração da pobreza para a região. Número dois, hoje, essa Amazônia Ocidental está sendo transformada numa fronteira de imigração de pobreza internacional, porque são os haitianos, são africanos e são indianos que estão migrando para a Amazônia. Então, vejo, os senhores, a necessidade de novas formas de produção sustentáveis, novos equipamentos das cidades para poder servir, não é? Oferecer serviços dignos para essa população. Okay? May I add that
It's a very careful and cautious assessment of certification just expressed by Professor Becker. Has of course also o que a professora Becker acabou de dizer, eu posso acrescentar que também tem uma outras avaliações, outras coisas que podem mudar os gastos para se fazer isso, podem ser muito mais baixos. Isso é necessário porque temos um enorme mercado global para alimentos ecológicos e temos certificações para alimentos de todos os tipos. Isso tem que ser feito de maneira com que isso possa ser feito por diferentes agricultores. Então, no momento, nós temos esse conselho de stewardship para fazer essas avaliações. Temos uma marca. Eu acho que não é para todos num futuro próximo, mas tem que ser feito especialmente num sentido mais amplo, porque eco vende muito bem hoje. Então, temos que ter muito cuidado que seja algo realmente provado ecologicamente o que estamos comprando, que seja certificado em outras partes do mundo também. Mas eu gostaria de acrescentar somente que não é uma situação para todos os tempos futuros, especialmente também com relação às florestas. Boa noite. Meu nome é Susena. My name is Susena. Eu estou representando o site Mercado Ético e a revista Fórum. A minha pergunta é o seguinte: com relação assim, a todos esses diálogos sobre floresta, pobreza, eles se dialogam entre si também? Porque assim, uma coisa tem a ver com a outra, né? com as relações, por exemplo, a pobreza, com a relação da floresta, com a terra, com o consumo sustentável. Vai haver esse entrosamento até para se chegar a algo mais concreto? Não, deixa essa aqui falar. É uma excelente pergunta. E o diálogo da pobreza, por natureza desse foco na pobreza, falou sobre uma série de outros tópicos. Falamos de saúde, educação, florestas, agricultura, o papel do Estado, o papel das comunidades locais também foi abordado. Então, eu penso que o tema básico que surgiu do diálogo da pobreza na questão da floresta, e que é inferido, e não é uma discussão explícita, mas inferida, foi que a importância de desenvolvermos e darmos direitos às comunidades locais. Nós acreditamos que as comunidades locais, quando tiverem direitos, poderão manejar as florestas de maneira mais sustentável e responsável. Há um desempoderamento dessas comunidades florestais, e isso vem sendo exacerbado e piorou as suas condições de vida. E muitas vezes piorou ainda mais também o desmatamento. As duas questões estão intimamente ligadas. O diálogo da pobreza, a perspectiva, está em torno de empoderamento, direitos, dar poder às comunidades locais para proteger adequadamente as florestas e também fornecer ou dar importância ao conhecimento tradicional, especialmente o indígena, para proteger as florestas. Quanto ao nosso diálogo, eu acho que foi uma ótima experiência do governo brasileiro promover esses diálogos. Eu não acho que a estrutura existe para diálogos entre os diálogos, não. Mas eu acho que a ideia foi excelente. É um pouco nessa linha em relação ao que vem a seguir os diálogos para vocês. Qual a expectativa de vocês do ponto de vista prático? Para que vão servir esses diálogos? Eles vão servir como diretrizes? Como é que vocês esperam a aplicação do que está sendo discutido aqui? So I can only, Bom, eu só posso
lembrar-lhes que há 10 desses diálogos no todo. O nosso diálogo da floresta foi hoje à tarde, era o número 5. No momento, é o número 6. Então, no dia, aliás, depois de amanhã, que chegaremos ao final, né? A ideia que nos foi apresentada é que essas três recomendações e a discussão, resumindo a nossa mesa redonda, talvez seja apresentada a uma discussão de alto nível. Portanto, nós esperamos que ele seja integrado no texto final e que, no final das contas, tenhamos uma influência em, pelo menos, mostrar ao mundo que isso foi discutido aqui, na Rio + 20. Como foi mencionado, eu fiquei na África por 8 anos e o que nós discutimos aqui estava focado na situação do Amazonas, e isso não é uma surpresa. Eu acho que todos os participantes na discussão estavam eram do Brasil, e havia outros, exceto essa senhora do Marrocos, que ela estava lutando pela África. Então, nós queremos a repercussão em outras regiões, e como que nós podemos chegar a um denominador comum que possa ser transferido para outras regiões também. Havia alguém da China no painel, e isso é muito bom, porque é uma consequência da China ter problemas de desmatamento. Eles têm que importar madeira, e tem uma repercussão muito negativa fora da China. Agora eles estão conscientes disso e estão revendo suas políticas. Então, no todo, não podemos garantir que isso esteja integrado. Os chefes de governo e de Estado das delegações teriam que decidir, mas está no texto, está integrado no resultado da Rio + 20, e eu acredito que valeu a pena fazer isso. E, aliás, o que é positivo é que as pessoas que estavam presentes eram quase todas do Brasil e alguns estrangeiros também. Eu estou muito feliz de que pudéssemos dar uma pequena contribuição a essa discussão global. Para mim, é um resultado muito positivo. Eu acho que foi uma ideia muito boa, porque, fundamentalmente, pela mobilização, né? E realmente está sendo, eu acho que está acima da expectativa, porque até poucos meses atrás a gente achava que não tinha, ninguém nem estava falando nessa Rio + 20 aqui, né? Todo mundo achando uma coisa tão apagada, e de um tempo para cá a coisa pegou fogo e a mobilização está muito grande, com muitas atividades. Os diálogos, acho que foram uma iniciativa muito boa nesse sentido, não é? Inclusive, tinha uma pessoa do Itamaraty falando que até era no sentido do aprendizado da participação na discussão de temáticas. Eu acho que realmente foi uma boa. Quer dizer, fundamentalmente, para mim, a mobilização, não é? A participação, realmente, aquela plateia ficou cheia. Quantos lugares tem lá? 2.200. O quê? Naquele lugar lá que a gente estava? Então, né? É uma participação e tanto, quer dizer, uma participação de vir assistir, de se mobilizar num domingo para vir até o Rio Centro. Eu acho que foi uma mobilização incrível. E isso é importante, né? A mobilização é a coisa mais importante. Você ter a oportunidade de discutir, de perguntar, de responder, eu acho que é importantíssimo. E também, last but not least, já que estamos numa coisa internacional, também para levar as três recomendações que os diálogos finalmente compuseram, não é? Porque teve um diálogo online, teve um diálogo com a plateia e teve os panelistas. Então, mal ou bem, pode não ter sido perfeito, mas vai uma palavra de alguma coisa que foi discutida, foi movimentada, e isso vai para os chefes de Estado. Então, também não é de se jogar fora, né? Just very briefly,
Rapidamente, eu gostaria de dizer que os diálogos foram crucialmente importantes. As negociações são um produto do que é politicamente possível. Os diálogos, na minha opinião, são uma expressão do que é moralmente e cientificamente necessário. E eu acho que essa distinção é incrivelmente importante para nos certificarmos que isso saia como algo do Rio, que o documento reflita o que os governos negociaram. O que esses diálogos representam é o que o mundo acredita ser necessário. Obrigado. Então, eu quero agradecer aos panelistas e recordar que amanhã, às 14h, haverá as conferências de imprensa sobre energia e alimentação, que é o painel que está acontecendo agora. Obrigado. Boa noite. Lembrando, então, que podemos voltar a qualquer momento com outras informações sobre a cobertura da Rio+20. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.